está aqui trabalhando, a gente é um trabalho durante o ano todo, para a gente conseguir trazer o teatro para cá e mostrar para as pessoas esse trabalho bonito, essa forma bonita que Jesus nos mostrou que é capaz de continuar sem o pecado. Esse ano o desafio é grande, né? Porque todo ano a gente faz no estádio e esse ano nós resolvemos fazer aqui. Então, para todos nós está sendo um desafio muito grande. O local é pequeno. Esse ano eu estou na coordenação do apoio. O apoio ele fica nos bastidores, né? Fazendo o possível e o impossível para que todas as cenas aconteçam. Estamos ensaiando hoje aqui, o último ensaio. Como vocês podem ver, estamos preparando, já o palco já está montado, as roupas também, já está tudo confeccionada. Estamos aí, já nos preparativos para poder ensaiar, para poder apresentar amanhã. E se Deus quiser, vai dar tudo certo para a gente. Mais um ano, se eu não me engano, acho que é o sétimo ano, né, do teatro. Estamos aí, vamos apresentar, né? E aí, é isso, entendeu? Vamos apresentar e que realmente amanhã essa praça enche de gente para poder assistir a maior história de amor, que foi a morte e a ressurreição de Jesus Cristo. Faço o papel de Maria, que caminha toda a Via Sacra, seguindo os passos do seu filho Jesus. Um momento de muita emoção, momento que nós sentimos a dimensão do amor de Deus por nós, por cada um de nós. Aquela cruz ele carregou por amor, aquela cruz ele buscou por amor, e naquela cruz não são os pregos que o seguram ali, foi seu amor por cada um de nós. Então é a mensagem que eu deixo para vocês, que vocês reflitam sobre isso e busquem o amor de Jesus, porque sem ele nós não somos nada neste mundo.
estamos aqui trabalhando, a gente conta com todo mundo prestigiando a gente. E a gente está aqui como uma forma de ferramenta, mas o trabalho de Jesus. Um pouquinho do que Jesus fez para cada um de nós. É por amor mesmo, por amor a Jesus. Mostrar ao público como Jesus sofreu por nós, para evangelizar bastante pessoas, aquelas pessoas que precisam e ver como que aconteceu desde o começo até hoje a morte de Jesus, o que significa para nós todos a morte de Jesus Cristo, o que Ele fez por nós na cruz. Bom, e como todos os anos, mais um ano estamos aqui na 7ª edição da encenação da Paixão de Cristo de Santo Anastácio. E como todos os anos, esse ano não seria diferente, novos desafios. E esse ano foi maior ainda os desafios para nós, né? Porque mudamos de local, estamos agora aqui na praça, onde precisamos mudar todo o cenário, reestruturar, né? Reescrever o roteiro, porque mudou os lugares. E esse é um desafio muito grande para nós, mas que estamos realizando aí com fé e com muita confiança em Deus para que tudo dê certo, para que tudo saia conforme a vontade de Deus. Esperamos que o público também esteja presente, nos prestigiando também na encenação. Que Deus possa abençoar a cada um daqueles que contribuiu, que fez a sua doação, os patrocinadores. Que eles possam ser abençoados, cheios da graça de Deus. Todo ano, apesar de conhecida, todo ano emociona, todo ano nos deixa com o coração bem palpitante mesmo, naquela dúvida de fazermos bem, não para nós, mas fazermos bem para quem está assistindo, fazermos bem para a honra e glória de Jesus. E hoje estamos aqui com o nosso coração muito feliz, com muita alegria de estar novamente servindo o Senhor nesse evento
da paixão de Cristo, que começou em 2011. Estamos aqui saboreando novamente a emoção do primeiro amor. E Deus nos trouxe novamente para essa praça. Saímos do estágio e esse ano estamos aqui na praça para apresentar a paixão de Cristo. Para nós é uma emoção muito grande e nosso coração está em festa. A ansiedade é a mesma do primeiro ano, Deus renovando a cada ano. E esse ano é em especial. Hoje estamos realmente muito entusiasmados, com o coração muito feliz e muito alegre de apresentar a paixão de Cristo 2017 para honrar o amor de nosso Senhor Jesus. Quero agradecer a cada um dos integrantes que aqui estão, que nos ajudou durante todo esse trajeto, durante os ensaios, que foram poucos esse ano, né? Porque o desafio foi grande, porque nós não iríamos fazer. Mas graças a Deus, dentro de um mês a gente conseguiu montar o evento aqui. Estamos aqui hoje para apresentar para todos vocês. Quando chegou o tempo da paixão, Jesus foi com seus discípulos a Jerusalém para participar da grande festa da Páscoa. Os judeus vinham de todas as partes a fim de participar também. Jesus reuniu-se com seus apóstolos numa grande sala preparada para aquele momento. Jesus chega para a ceia pascal judaica. Muito desejava comer com vocês essa Páscoa, meus irmãos. Em verdade, vos digo, não terei mais oportunidade de tomar outro alimento até que tome assento em meu trono na glória do meu Pai. Jesus tomou o pão, deu graças e partiu, dizendo: tomai e comei deste pão, esse é meu corpo, que é dado por vós para a remissão dos pecados. Fazer isso em memória de mim.
Da mesma forma, Jesus tomou o cálice, deu graças e o entregou, dizendo: Tomai e bebei todos vós esse cálice que contém o meu sangue, da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Em verdade, vos digo, que um de vós que comigo come, há de me trair. É aquele a quem eu der um pão embebido em vinho. Acaso sou eu, mestre? Tu o disseste, Judas, por que não vai e faz o que tem que fazer depressa? Em verdade vos digo, que nesta mesma noite, todos vós se escandalizareis comigo. Ainda que seja uma pedra de tropeço para todos, nunca será para mim, Senhor. Pedro, em verdade vos digo, que nesta mesma noite, tu terás me negado 3 vezes. Nunca! Se for necessário, morrerei contigo, jamais te negarei. Foi em direção ao jardim chamado Getsêmani. Irmãos, sentai aqui enquanto vou orar. Pedro, Tiago e João, venham comigo. A minha alma está triste até a morte. Sentai aqui e vigiai, orem. Pai, se for possível, afaste de mim esse cálice. Salve-me das armadilhas que armaram para mim. Você realmente acredita que pode suportar todo o fardo do pecado? Este fardo é pesado demais. Salvar todas essas vidas é caro demais. Ninguém conseguirá, jamais conseguirá.
Meu Pai, eu confio em vós, em ti eu busco refúgio, mas que não se faça a minha vontade, mas sim a sua vontade. Quem é teu pai? Quem é você? Jesus voltou para perto de seus discípulos e disse: não fossem capazes de vigiar nenhuma hora comigo. Levantai-vos. Vamos! Eis que o traidor se aproxima. Soldados armados se aproximam e Judas com eles. Judas vai até Jesus e o beija. E o Filho do Homem será entregue às mãos de pecadores. Mestre, salva-te. Judas, é com um beijo que entregas o Filho do Homem? A quem procurais? A Jesus de Nazaré. Sou eu. Quando Jesus disse sou eu, eles recuaram e caíram por terra. E perguntou Jesus pela segunda vez: a quem procurais? A Jesus de Nazaré. Já vos disse que sou eu. Se é a mim que buscai, deixai que esses se vão. Soldados se aproximam de Jesus para prendê-lo. Viestes armados de espada e cacetete para me prender como se eu fosse um ladrão. Estive pregando na rua todos os dias e no templo, e nada falei escondido. Mas está bem, essa é a vossa hora, é a hora do poder das trevas. Os soldados prendem Jesus e o levam ao Sinédrio. Pedro, que seguia Jesus, entrou no pátio. E então um dos que estavam lá perguntou: por acaso não é tu um dos discípulos deste homem também? Os servos e os guardas acendem uma fogueira para se aquecerem. Também estava Pedro de pé entre eles. Caifás, que era o sumo sacerdote daquele ano, foi quem disse aos judeus do conselho: convém que um só homem morra em lugar do povo. Os soldados chegam com Jesus. Caifás pergunta: você, por acaso não és tu? É Jesus de Nazaré? Você diz que é rei? Aonde fica o teu reino? De qual linhagem de rei você vem? Vamos, fale! Você foi trazido aqui como um blasfemador. Falei publicamente, ensinei no templo e nas sinagogas,
e nada. Falei escondido. Por que me pergunta? Pergunta para aqueles que me ouviram pregar. Estes sabem o que eu ensinei. A essas palavras, um dos sacerdotes presentes dá uma bofetada em Jesus, dizendo: é assim que responde ao sumo sacerdote? Se falei mal, prova-o, mas farei o bem, porque me bate. Então Caifás perguntou: és tu o Filho de Deus? Sim, sou eu. E vocês verão o Filho do Homem sentado à direita do Todo-Poderoso e vindo sobre as nuvens do céu. Blasfêmia! Blasfêmia! Vocês ouviram isso? O que vos parece? É réu de morte! Então vamos, leve-no a Pilatos. Precisamos tomar uma decisão com relação a esse malfeitor. Vamos, eu já disse, leve-no, leve-no! Pedro estava entre eles em volta da fogueira. E alguém lhe perguntou: por acaso não és tu um dos discípulos de Jesus? Então eu não te vi com ele no horto. Eu já disse, eu não conheço esse homem. Pedro negou Jesus 3 vezes. Imediatamente o galo cantou. Enquanto os soldados passavam levando Jesus, ele olha para Pedro. Então Pedro se lembrou das palavras de Jesus: hoje, antes que o galo cante, tu me negarás 3 vezes. Pedro saiu daquele lugar e chorou amargamente. Judas, vendo que Jesus fora condenado, tocado de remorso, acredita que não merece mais viver. Judas sai arrependido e alucinado e se entrega nos braços da morte. Judas vê uma árvore, sobe nela, amarra uma corda em seu pescoço e se enforca, antes mesmo de ver seu ato de traição ser consumado. Traz esse homem a mim. Governador, se este não fosse um malfeitor, não o teríamos entregue a ti. Os soldados levam Jesus, que já se encontra muito machucado, e o coloca diante de Pilatos. Sacerdotes apresentavam toda espécie de acusação contra ele, mas Jesus não respondia a nenhuma delas. Ele está provocando subversão no meio do povo, espalhando seus ensinamentos por toda a Judeia.
Galileia, onde começou, espalhando doutrinas inaceitáveis. Impostos a César e proclamando ele mesmo como o próprio Cristo Rei. Mas este homem não é galileu? Sim, Jesus é galileu. Da Galileia não podia vir nada de bom, não é mesmo? Mas este não é o profeta que há 5 dias entrou em Jerusalém e vocês os receberam dando boas-vindas e hoje querem a pena de morte? Que loucura é essa? Vamos ver. Vou castigá-lo e soltá-lo. Soldado, mande que o açoite, mas não quero que o mate. Os soldados levam Jesus ao local do açoite. Jesus, o despem de suas vestes com brutalidade, amarram ao tronco e começam a chicoteá-lo, e a cada chicotada, uma contração de dor. Meu pai, o meu coração já está pronto. Chicoteia novamente. Começa a caçoá-lo e maltratá-lo. Ele disse que era filho de Deus. Manda teu Deus se libertar, ó filho do Altíssimo. Jesus de Nazaré, rei dos judeus. Vamos, rei, dê as ordens, afinal de contas, somos os seus servos. Ora, ora,
Um Deus sem corona, um rei sem coroa não é um rei. Que tal pegarmos uma coroa para homenagear o nosso rei? Deixe comigo, irei buscar uma coroa. É mesmo, não podemos esquecer do bastão e do manto, né? Afinal, o bastão e sem seu manto não é o rei. Aqui está a sua coroa, toda trabalhada. Com licença, majestade. Aqui está seu bastão e seu manto. Os soldados levam Jesus novamente até Pilatos. Olhem! Olhem! Já não é o suficiente! Crucifique-o! É de costume! Entre vós, pela Páscoa, que vos solte um preso. Soldados, tragam Barrabás. Naquela época, era costume que lhe soltassem um criminoso por ocasião da Páscoa. Então Pilatos, com autoridade, pergunta a todos: quereis que vos solte Jesus, rei dos judeus, ou Barrabás? Solte Barrabás! Solte Barrabás! Solte Barrabás! Solte Barrabás! Solte Barrabás! Crucifica Jesus! Solte Barrabás e crucifica Jesus! Solte Barrabás e crucifica Jesus! Pilatos pede aos soldados que soltem Barrabás. Soltem Barrabás. Nada conseguia, chamou o escravo, pediu que lhe trouxesse uma bacia com água, lavou as mãos e disse: eu sou inocente do sangue deste homem. A vós, e a vós, pertence toda a responsabilidade. Soldado, prega essa inscrição sobre a cruz. O que está escrito nela? Jesus, rei dos judeus. Não escreva rei dos judeus, mas sim ele diz ser o rei dos judeus. O que eu escrevi já está escrito.
cumpre o que eu ordenei. Vão! Pilatos entregou Jesus aos judeus para ser crucificado. Junto a Jesus foram também condenados ao mesmo suplício dois malfeitores. Como diz nas Escrituras, Jesus foi crucificado entre dois ladrões, um à sua direita e outro à sua esquerda. Jesus começa a sua caminhada, carregando sobre os ombros uma cruz pesada. Jesus saiu da cidade a caminho do Monte Calvário, também chamado Gólgota. Os soldados fazem Jesus carregar sua cruz, a poder de chicotadas. Jesus cai pela primeira vez. Os soldados fazem-o levantar as chicotadas. Jesus levanta-se e continua sua caminhada. Encontra-se com sua mãe ao longo do caminho. Jesus, ao ver sua mãe, para exausto. Maria se aproxima de Jesus, abraça-o e acaricia seu rosto. Soldados afastam Maria e dão chicotadas em Jesus, que continua sua caminhada. Jesus cai mais uma vez. Os soldados tentam levantá-lo a chicotadas, mas muito fraco, Jesus não consegue. Então, um dos soldados, percebendo que ele já não tem mais força, diz: soldados pegam Cirineu, que se encontra em meio à multidão, para ajudar a Jesus a carregar sua cruz. Música.
Jesus, Verônica. Verônica vai até Jesus, enxuga o seu rosto que se encontra muito machucado. Em seguida, apresenta a toalha com a face de Cristo estampada. Soldados afastam Verônica e dão chicotadas em Jesus, que continua sua caminhada. Crucifica! Crucifica! Mulheres de Jerusalém, não chore por mim, mas chore por vós mesmos e vossos filhos. E a essas palavras, Jesus consola as mulheres de Jerusalém. Jesus continua sua caminhada. Sob o peso da cruz, Jesus cai mais uma vez. E Simão Cirineu diz a Jesus que ele consegue. Quase sem forças, Jesus levanta-se e segue o seu caminho até o Calvário. Jesus chega ao alto do Calvário. Os soldados afastam Cirineu. Despem Jesus de suas vestes com brutalidade e o pregam sobre a cruz. Jesus, com muita dificuldade, segue até a sua cruz. Os soldados cravam-lhe as mãos e os pés no madeiro. A cada martelada, Jesus se contorce em dor. Ah! Ah! Pai, perdoa! Eles não sabem o que fazem. Um dos soldados pega a inscrição e diz: e as vestes de Jesus? Que tal dividi-la entre nós? A túnica de Jesus era tecida de alto a baixo e não tinha costura. Disse um dos soldados então: pare, pare, não rasguemos, mas sim deitamos sorte sobre ela. Assim se cumpria as escrituras: repartiram sobre si as minhas vestes e deitaram sorte sobre a minha túnica. Oh,
soldados levantaram a cruz. Filho de Deus, desça da cruz. Você que diz o rei de Israel, desça da cruz para que vejamos e acreditemos. Salvou os outros e não pode salvar a si mesmo! Também um dos ladrões crucificado disse: tu nem sequer temes a Deus, estando na mesma condenação. Nós recebemos o castigo dos nossos feitos mereceram. Este homem não fez mal algum. Tu nem sequer temes a Deus, estando na mesma condenação. Nós recebemos o castigo dos nossos feitos mereceram. Este homem não fez mal algum. Eu te prometo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Pai, perdoa! Eles não sabem o que fazem. Aproximam-se da cruz Maria, sua mãe, João e Maria Madalena. Jesus, olhando para Maria, diz: mulher, eis aí o teu filho. E olhando para João: João, eis aí a tua mãe. Maria se ajoelha diante de Jesus. Que entre os doutores
assuntos de Deus. Esse mesmo menino que está na cruz, o rei dos homens, se chama Jesus. Jesus respira com dificuldades. Ergue a cabeça e grita. Eli! Eli! Lama Sabachthani! Vejam! Ele está chamando por Elias. Vamos ver se Elias vem tirá-lo dessa cruz. Jesus, gemendo e respirando com dificuldades, diz. Tenho sede. Então, um dos soldados levanta-se. Vocês ouviram? Ele está com sede. O soldado molha uma esponja no vinagre, coloca na ponta de uma lança e leva à boca de Jesus. Para saciar a sede, nada melhor do que vinagre. Tome! Após provar o vinagre, disse Jesus. Tudo está consumado. Jesus respira com muita dificuldade e diz em alta voz. Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Após essas palavras, Jesus inclinou a cabeça e morreu. Aos pés da cruz está sua mãe, triste e desolada, mas contida e apoiada pelas mulheres e João, imóveis, em profundo silêncio. Sagrado coração, despido diante dos olhos da mãe que tanto amou. Sou eu o beijo que o traiu, toda dor que ele sentiu, a cruz que ele carregou. Verdadeiramente, este homem era filho de Deus. Vejamos se realmente está morto.
Um dos soldados transpassou-lhe com uma lança o lado de Jesus, e da ferida jorrou sangue e água. Jesus morto não se move. Sim, ele é filho de Deus. Nossa missão está cumprida. Deixamos que os seus o sepultem. José de Arimateia e Nicodemos, que acompanhou todo o suplício de Jesus, ajudou a tirar o corpo de Jesus da cruz. Filho morto, e por alguns momentos contemplam. Em seguida, José de Arimateia e Nicodemos envolve o corpo de Jesus em um lençol de linho fino e o colocam em um sepulcro novo aberto no rochedo. A profecia se cumpriu. Jesus está morto, ferido e castigado por nossos crimes, esmagado por nossos pecados, depois de ter vindo ao mundo, pregado o amor, a misericórdia e o perdão. Depois de ter curado os doentes, ressuscitado os mortos, multiplicado pães, anunciado a salvação, consolado os corações, Jesus está morto. Tudo está consumado. Essas palavras ecoavam nos ouvidos daqueles que acompanharam Jesus até o Calvário. E a espada transpassava o coração de Maria. Aquela tarde se fez trevas. E todos voltavam para casa sem acreditar no que acabava de acontecer. Não era ele o Messias? Aquele que veio para libertar o povo? Aquele não era a salvação de Israel? O Cristo prometido nas Escrituras? O que ia acontecer agora? Como Deus pôde permitir tamanho sofrimento e injustiça? Tudo está consumado. A dor e o desânimo confundiram os corações daqueles que esperam em Jesus a restauração do reino de Israel. Não compreendia os ensinamentos de Jesus, suas palavras e nem as profecias das Escrituras. Maria, sua mãe, conservava a esperança em seu coração. Apesar de não conhecer os planos de Deus, ela conhecia bem o fruto gerado nas suas entranhas. Apesar da dor imensa,
Maria sabia que para Deus nenhuma coisa é impossível e que aquele não era o fim. Não podia ser o fim. E na aurora do terceiro dia, surge de dentro daquele sepulcro uma luz tão forte e radiante que faz com que os soldados fujam de pavor. No terceiro dia, Deus nos revela que só o amor pode vencer o ódio e que a morte não é maior que a vida. Alegrai-vos, Jesus ressuscitou. Jesus ressuscitou! Grupo teatral Nas Asas do Senhor! Seja bem-vindos todos ao palco Grupo teatral Nas Asas do Senhor! Parabéns! Mais um sucesso! Agradecendo a Deus primeiramente, noite maravilhosa. Agradecendo a todos os presentes, a todos os colaboradores. Sétima edição concluída com sucesso. Que Deus abençoe e ilumine cada vez mais a vida de cada um de vocês. Uma boa Páscoa, uma feliz Páscoa a toda a família anastasiana e de toda a região. Parabéns, Grupo Teatral Nas Asas do Senhor! Presença forte em mim, eu posso dizer, habitas aqui. Porque escravo. Vamos receber nosso querido amigo Reinaldo, intérprete de Jesus Cristo, chegando nesse momento no palco para receber o carinho de todo o grupo e também de toda a população. Parabéns mais uma vez! Sucesso! E que venha a 8ª edição da encenação da Paixão de Cristo 2018, se assim Deus nos permitir.